Oh, hoje você vai aprender. Hoje você vai tomar aquela pílula negra e vai encontrar a profunda e singela verdade. Quem aqui não assistiu, Matrix, tenho certeza que você já viu, pelo menos a trilogia Matrix, onde o Neo tem que escolher, escolher através do Murphy se ele vai tomar a pílula azul a pílula vermelha. E de onde que veio a famosa black pill? De onde que tiraram essa história? Pois bem, no filme Matrix, eu não vou dar spoilers, se você ainda não assistiu, mas ela tem mais de 20 anos, né? O filme Matrix, o Neo toma a pílula vermelha. Lá no final da trilogia, você vai entender que tudo que ele viveu ali, tudo que ele viveu ali é a pílula vermelha. Mas existe uma outra realidade que é a preta que poucas pessoas chegaram à conclusão. Então nós temos a profunda mentira, a pílula azul. Nós temos aqui as famosas meias-verdades, que é a pílula vermelha. Você conhece a verdade, mas não conhece totalmente ela. E nós temos a black pill, que é a verdade nua e crua, doa a quem doer. E por que eu falo isso para vocês? Porque esse desenho, o que os caras vão revelar, em 60 segundos eu vou te mostrar... Meu irmão, isso aqui é uma granada de Blackpill. E aí, só para vocês entenderem uma coisa... só pra vocês... Olha aqui, ó... ó o, o desenho chama Departamento de Paraná, Poruruco e dá da Páscoa Conspirações. É oficialmente cancelada pela Netflix. Ou seja, essa série foi cancelada na primeira temporada. E os diretores... Cara... cara... Cadê? Cadê os caras que trabalhavam nessa série? Todo mundo sumiu. Todo mundo sumiu. É, meu irmão, não estou dizendo que os caras foram apagados, mas sumiu. Você não vê mais ninguém falando. Esses caras que fizeram essa série, simplesmente, ó, tá todo mundo é pianinho, meu irmão. Ninguém aparece em mídia mais. Sumiu. Tipo assim, foram tirados do sistema. Por que será, né? Então hoje nós vamos falar dessa série e ter um compilado de vídeos aqui maravilhosos para vocês. Mas ó, antes de começar o vídeo, recadinho bem rápido aqui para vocês. Quem não conhece o conteúdo prêmio vale muito a pena você poder conhecer, porque as vagas estão abertas. E por que, que eu falo isso para vocês? Porque meus irmãos, se você vê os resultados dos meus alunos, você cai para trás. Isso é um é, por é Tem coisas, cara. Eu quero que você olhe muito. Preste muita atenção no que eu vou falar aqui agora. Preste muita atenção. Tem coisas que eu não posso falar aqui, que dentro, dentro desse conteúdo prêmio a gente consegue falar mais abertamente. Coisas que nós não poderíamos falar abertamente na mídia. Coisas que tem que ser a quatro paredes, porta fechada. Coisas que vão valer totalmente a pena pena que eu não posso falar aqui, mas vale muito a pena. É um compilado maravilhoso são diversos grupos, mais de 100 aulas. É muito maravilhoso, é um conteúdo interessante para você. Você conta com o meu contato pessoal, mas são apenas 20 vagas. Então se esgotar, você já sabe, se acompanha aí através do nosso veículo de comunicação oficial. Se você ainda tem dúvidas, Vai lá no nosso veículo de comunicação oficial, ok? Vai estar tá na descrição que você vai acompanhar, vai entender um pouco mais sobre esse trabalho por aí. Mas ó, vagas estritamente limitadas. Pois bem, senhores, nós temos aqui essa série que é animal, tá? Realmente é algo assim inacreditável. Vamos acompanhar. Só, só a introdução dessa série. Só a introdução para você poder entender. Primeira coisa mais importante, mais importante, a logo da empresa, tudo vai se basear nessa empresa Cognito Inc, que é uma empresa. E aqui basicamente é o cubo de Metatron. Depois eu falo sobre isso, mas tem a ver com novas realidades, né? A famosa Golden Age era de Aquário. Depois a gente fala sobre esse assunto aqui. Aí, olha só, vai, vai vendo isso aqui, ó. Os caras entram na empresa, ok? E aí eu vou tirar um pouco o som. Eles entram na empresa. Aí esse senhorzinho aqui, ele é o pai dessa menina aqui, ok? Esse senhor já trabalhou nessa empresa por, por décadas. E agora a filha dele está trabalhando na empresa. Pois bem, vamos continuar para você poder entender. Ah, parece uma empresa comum. O cara está colocando a credencial, ela está colocando a credencial. Nada demais, né? Nada demais. Aí perceba bem: o cara vai lá e joga aquela, aquela garrafinha de, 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 de bebida, joga na, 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 na pessoa. Só que na verdade é um holograma. E aí eu preciso dizer uma coisa para vocês: nessa série fala sobre holograma, holografia magnética. Vocês acham que as holografias magnéticas muitas vezes estão relacionadas apenas ao espaço? Ai, vai ter o projeto Blue Parará, Pururu, Calipso, Felipe Neto, 123, Bling, aquele aquele projeto no céu, meu irmão. Os caras estão usando holografia na TV aberta. Muitos atores nem sequer existem. E é isso que, come, que começa. aqui. A Black, a Black começa aqui, meu irmão. Começa aqui. Aí olha só, os caras vão caminhando. Tem um reconhecimento de íris. Olá, fez o um reconhecimento. Seja bem-vindo. Beleza. Aí os caras vão descer aqui o elevador. Bom, se você não sabe, existem ex-funcionários da área 51 que dizem que o elevador da área 51, ele desce mais de 50 andares e que você só pode descer até onde a sua credencial vai. E aí, eles dizem que os soldados só conseguem ir até a 13, quarta credencial, mas que tem mais de 50 andares. Bizarro, cara, bizarro. Aí os caras vão descer e olha, e olha a quantidade de camadas que tem aqui. A quantidade de camadas, a, a, onde que está cravada a verdade, né? Aí os caras estão descendo e a primeira imagem que você vê são cientistas trabalhando com insectoides. Cara, tem uma coisa que vocês não fazem ideia. O Putin vazou lá da, da, da KG 2, 123 um, Coelhinho da Páscoa B. Sabe aquela, aquela, aquele órgão do governo russo forte pra caramba? Vazou um livro em PDF. Onde o próprio Putin dizia existir 63 raças de alienígenas. No mundo, 63 raças de alienígenas. E ele catalogou as raças que eram mais agressivas e as raças que eram mais pacíficas. O cara catalogou tudo contra o que é alienígena. Meu irmão, esse, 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 esse livro vazou, mas não tem só 10 anos, não, tem uns 30 para 40 anos. O cara catalogou 63 raças. E aí, nesse livro, o, o, tem uma declaração do do, do do Putin que fala assim: nós só, não se, nós, nós só não nos tornamos escravos dos alienígenas porque os alienígenas brigam entre eles. Porque o planeta Terra é o planeta mais rico do sistema solar e do universo. Então é um diz, né? Eu não estou dizendo que é a verdade absoluta, mas dentro desse livro eles dizem que a Terra é um tesouro inestimável no universo, que não existe nenhum planeta igual. E tá todo mundo disputando isso aqui. E aí o que acontece? Eles sabem da existência dos anjos caídos. Eles sabem da força é, expressora de Deus. E esses alienígenas, vamos chamar de alienígenas, tá? Esses alienígenas eles ficam disputando poder. Então os alienígenas que estão junto com os Estados Unidos não são os mesmos alienígenas que estão com a China e não são os mesmos alienígenas que estão com a Rússia. E por conta disso que eles não conseguem dominar, porque se tivesse os mesmos alienígenas é, em todos os, os, os países, já tinham dominado. E aí o, o, eles dizem que é a famosa guerra silenciosa que ninguém vê. Tá bom? Então esse insectoide, ele... ele, ele sabe, sabe com outra civilização? Você já ouviu falar da, da civilização azteca? A civilização Inca. Lá existe a palavra Anunaki. Anunaki. A palavra. Por que, que os índios antigos falavam do, dos famosos antigos astronautas? A Discovery Channel fala muito disso. Antigos astronautas. O que, que é Anunaki? O que, que significa isso? Significa um termo usado para deuses. Só que a tradução é homens-formiga. Ou seja, a civilização azteca, a civilização Inca. Eles consideravam aqueles seres que vinham do céu com o rosto de formiga. E o que era o rosto de formiga? Você está vendo aí? São os insectóides. Vamos continuar. Aí vai descendo, e aí você vê, agora mudou. Ó. Na, na, na primeira camada, você tinha lá o, o, basicamente o, os cientistas é, estudando o, o, os insectóides. E na segunda camada, agora, nós temos aí, tá? Nós temos aí o, os insectóides estudando o, os seres humanos, né? Vamos continuar, vamos continuar. Aí desce, ó. Os caras vão andando e aí aparece esses monstros nos últimos andares, ó. Olha só para tu ver. Aí você fala assim, ah, está exagerando. Cara, tem um seriado lá no Amazon chamado Invincible, que tem aí um, um tal de detetive, é, é, um detetive do inferno. Você vai entender, essa, esses monstros, eles estão vivendo na Terra, na superfície mais baixa. No, no, assim, eles vivem quilômetros para baixo da Terra. Tem um, tem um nome para eles, tem um nome para eles. Dos seres que vivem debaixo da Terra. tá? Vamos continuar. Aí você vai vendo ó, ó, as ovelhas com formato de rosto humano. Os caras criando esse tipo de, de, de robô. Isso aqui já é real. Isso aqui eu já trouxe uma reportagem falando que essa, essa tecnologia aqui já é real. Já estão usando já, tá? E você vai vendo. Olha <coughs> o famoso pé grande aqui, ó. Olha o famoso pé grande sendo transportado, ó. Olha lá, ó. Famoso pé grande sendo transportado. Alguns insetos alienígenas. Nós temos vendo aqui aquela, aquela pedra que tem um. Que, eu esqueci o nome daquela ilha que fica. Aquele, aquele rosto, tá? Os caras tudo estudando, ó. Olha lá, ó, ó. Olha para tu ver. E aí, ó, você vê os alienígenas é, andando livremente nesses últimos andares, ó. Aí, <laughs> meu, é o tempo todo mensagem subliminar. Você vê o, o, o cara da Disney lá, o Walt Disney lá, ó, Os caras estão congelando a cabeça dele. É muito mais fácil você congelar a cabeça e depois o cara. Já tem um cientista italiano que ele falou que ele já quer fazer essa, essa cirurgia. Trocar o corpo de um ser humano pelo corpo de outro, pegar a cabeça de um cara velho e colocar num no corpo novo. Já fizeram isso com... Eu já trouxe o experimento aqui, depois eu trago para vocês de novo. E olha aqui, ó. Você vê aquele, aquele negócio do, do papal aqui, aqui um monte de simbologia aqui também. Aqui, ó, certificado do Barack Obama. Por que que dá o certificado do Barack Obama aqui? Porque o Obama, eu não posso falar muita coisa aqui. Mas o Obama, ele não é americano, né? Ele foi uma, foi uma pessoa forjada, né? Pois é, só, só isso pra você entender. Olha o tanto de mensagem subliminar em um segundo. Em um segundo. Achados e perdidos em um segundo de, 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 de vídeo, cara. Os caras descendo pelo tubo. Aí você fala, é um cara normal. É um cara normal. Olha lá. O cara se transforma no quê? No quê? Num réptil. Parará por Uruco, Eli, um da Páscoa, 1, um, dois, três, Felipe Neto, Calypso. Liano, olha aí, olha aí. Tá vendo? que São os caras que governam o mundo. E aqui você vê no cantinho aqui, ó. ó os alvos que ele tem, ó, que eles controlam, eles controlam tudo. Ó. Aí quando pula de lado, olha só, você vê aqui ó, basicamente os caras controlando o clima. Eu já falei sobre essa máquina aqui que aparece no Star Wars. O ca os caras controlando lá, olha lá, olha o cara querendo controlar lá. Ó. Olha só pra você ver. Então, tipo assim, os caras falando, nós controlamos tudo. Inclusive, tem um desenho dos do, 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 do Simpsons que fala disso, né? O Simpsons, o, o Homer tenta pular do, do prédio, aí ele desiste né, no meio do caminho, seguro de um cara que pulou o jump e vai lá embaixo e encontra um monte de alienígena, né, cara? É isso aí. Aí, isso aqui é bizarro, cara. Isso aqui é bizarro. Por que isso aqui é bizarro? Porque já teve um caso de um youtuber famoso que ele, ele, ele fez o seguinte: ele chamou. Uma, uma vidente, tipo uma babavanga, chamou uma vidente e chegou nela e falou assim: te dou uma lista das 100 maiores empresas do mundo, me diga qual dessas empresas vai ter lucro. O cara pediu para uma vidente. Aí a vidente pegou um colarzinho lá, ficou fazendo assim e indicou para ele seis empresas. Aí esse youtuber chegou no, nos, nos maiores, nas maiores mentes de, de economia, fez um vídeo. E falou assim, qual dessas empresas vocês indicam investimento? Aí os caras falaram, seis empresas. Aí, meu irmão, passou 40, 60 dias, adivinha o que aconteceu? Os caras, estudado o investimento, só recomendavam furada para o cara. Enquanto que a mulher lá, que era vidente, tipo babavanga, segurando um, um, um tipo de cordinha com cristal, recomendou as seis empresas que valorizou em 60 dias 15%. Ou seja, a mulher que estava usando o misticismo conseguiu ter mais resultado financeiro do que os caras estudavam. E aí, você acha que isso é brincadeira? mas Não, isso acontece. Isso acontece, meu irmão. Vocês acham que os caras ficam ricos como, meu? Tipo, os caras multibilionários. É, é, assim, meu irmão. Os caras, qual empresa que vai ter sucesso? Aí os caras vão lá e fazem o negócio, não sei o quê. Tá vendo? É isso aí, ó. ó é isso aí. Os caras acham que, que não, olha lá... Aí tem um seriado dos caras, tudo. Aí, olha só, ela passa aqui pelo. Ela passa aqui pelo raio de laser. Aí você fala, mas se é raio laser. Aí não tem coisa. Cara, isso aqui, só para vocês terem mais ou menos uma ideia. Esse raio laser, ele existe, cara. Você já ouviu falar do, do, do jogo Doom, do filme Doom? Pois é, para você abrir portal, você precisa de muita energia. E aí você fala isso aqui não, ah, o cara vai cair. Ó. O cara caiu e adivinha o que aconteceu com ele? Metade do cara, olha lá, ó. o cara caiu. Olha ó, ó. Ó lá, ó. o cara vai lá, ele cai. E quando o cara cai, somente metade do cara atravessa o portal. A outra metade não atravessa. Ou seja, porque eles estão criando o um portal para atravessar e estão usando meu, você acha que esses mendigos desaparecem por quê, né? Você acha que esses mendigos desaparecem por quê, meu irmão? Aí, eu, os caras eles fazem esses testes de portais. Pô, eles não querem colocar o diretor lá da, da empresa, um general, um coronel, fazer experimento pra atravessar portal. E nem um soldado, eles vão pegar uns qualquer aí que ninguém sabe de é que tá, né? E vão fazer isso, cara. E aí, ó, abertura de portais, abertura de portais. E aqui a gente vê aqui na figura de cima aqui. Os famosos homens pedras. Depois eu vou falar sobre isso, tá? Aí nós temos isso aqui. Ó. Isso aqui você vai entender isso aqui como? Nossa, é um tipo de, de, de híbrido, de não sei o que. Super inteligente com um olho em cima e dois olhos embaixo que não se abrem. Cara, isso aqui tem a ver com uma coisa muito mais profunda. Isso aqui tem a ver com experimentos. Experimentos disso aqui, que eu não vou dizer o nome, Tá? Que basicamente utilizam esses compostos para criar produtos alimentícios. Eu não vou falar muita coisa, mas é, é, é a referência aqui no desenho. Olha, um segundo de série, é, é o tempo todo, meu irmão. Mensagem para lá e para cá. E aqui, ó a pílula azul a pílula vermelha. tá vendo? Porque, tipo assim, a, a referência aqui, ó blue ou red, é né? a, a referência aqui. ó. E aí, cara, vamos continuar para você poder entender. Aí os caras abrem, estão conversando. E de repente olha lá, olha só, você tem um estúdio, um estúdio simulando a sala presidencial. Olha lá, você tem um estúdio simulando a sala presidencial. Aí você fala, porra, velho, ao nível, ao nível de, de negócio, os caras aqui são são loucos demais. Aí você fala assim, pô, olha aqui, velho. E meu, isso, isso foi, isso foi a introdução. Os caras caminhando caminhando você não tem noção cara você não tem noção dessa série você não tem noção essa série ela é bizarra aí você fala assim meu você está exagerando não é nada disso você está exagerando meu irmão meu irmão olha aqui olha aqui olha aqui vocês não tem ideia vocês não tem ideia sabe a história do Elvis Presley a história do Michael Jackson tudo aí dentro tudo aí dentro. Os voos que desapareceram. Tudo. Malásia Airlines, lá, que os caras desapareceram. Né? Ficaram desaparecidos. Tudo aí dentro. Tudo compilado. Olha só. Série que acompanha uma equipe disfuncional. Que trabalha no departamento oculto do governo. Não terá continuação. É. <laughs> Pois é, meu irmão. Os caras revelaram demais. A ordem veio lá de cima. Ó, oh, vocês estão falando demais. Vocês estão falando demais. Era para falar. A ideia era legal, mas vocês estão falando demais. Cada segundo dessa série, vocês estão dando cada, cada black absurda, a galera vai despertar. E aí, basicamente, a série não tem segunda temporada, só tem a primeira temporada. E, e já na primeira temporada. Lá para os três últimos episódios, já a série já começou a desandar. Já começou a desandar. Lá nos três, os três últimos episódios, a série já começou a desandar, meu irmão. E é bizarro. Aí você fala assim: Ah, você está exagerando, meu irmão. Depois você vai assistir, você vai entender o que eu estou falando, cara. Você vai entender o que eu estou falando. Então assim, o que que eu, que que eu digo para vocês? tá? Aqui que eu digo para vocês: quem não assistiu essa série, eu recomendo que assista. Vale muito a pena você poder assistir essa série. Mas digo mais, eu acho que essa série vai ser deletada da, da, da Netflix. Eu, eu acredito que eles vão remover essa série. Ela não vai ficar muito tempo no ar. Não vai, cara. Quando é assim, meu irmão, não vai ficar. Você vê Supernatural? Supernatural? Os caras estão a, a Há 20 anos, só lançando mensagem subliminar, e tá no, tá no ar. Tá no ar. Agora, isso aqui não durou uma temporada, velho. Não durou uma temporada. Em seis meses que foi pro ar, já foi cancelado. E nos últimos três episódios já foi uma mudança um trem louco eles já tentaram transformar a série num, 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 num Homer numa Lisa Simpson num Bart eles nos, nos últimos três, três episódios foram horríveis eles estavam tentando de tudo é, dar uma reduzida no que eles falaram só que aí já era meu irmão os três quatro primeiros episódios foram absurdos foram absurdos então assim vale muito a pena você poder exigir tá bom bom Deixe o seu like, inscreva neste canal, compartilhe esse vídeo com seus familiares, manda para aquela tia sua que manda bom dia com foto de ursinho Puff, manda para ela para ela poder descobrir um pouco a verdade, tá? E quem quiser o meu contato pessoal, meu tem muita coisa que eu não posso falar aqui. Se você quiser aprender não só com o empreendedorismo que vale muito a pena, mas algumas coisas que ó eu não posso falar aqui, eu não posso falar aqui, ó. Mas se você quiser aprender tem links aí na descrição, tá bom? Vou ficando por aqui, fique na paz!